Aleluia. O tempo que suplicamos e oramos. Amém, Senhor. Associação dos pastores servos de Deus Angola e Sossego, estamos aqui reunidos para reconhecer isto é o que Angola conseguiu em pouco mais de uma década de paz. Imagine até onde poderá chegar. Orgulhosamente Angola. Da tua palavra que dá a vida. We see in the word only God is able to the freedom of spirit. Fechemos nossos olhos. Let's close our eyes. Deus criador do céu e da terra. God creator of heaven and earth. Que o Senhor tu possa lhes guiar. May you guide them. Modo especial, ó Deus. In a special way, God. O nosso, os todos os dirigentes coming from God. Da mesma forma que o Senhor temos por aí. The association. E organizou. Il est vrai, nous sommes des enfants d'un seul pays qui sont en train de travailler d'œuvrer pour la paix. Our nation, which is called Angola, Pai Santo, Father, vive tu cara siquila, tu zolana. My Savior, guide me. Da minha alma, o meu
Muito boa tarde. Good evening. Bom dia. São 13 anos de paz. It's been 13 years of peace. Eu queria primeiro dizer-lhes I would like to tell muito you, obrigado por terem vindo esta tarde. Thank you for coming this evening. Vamos pedir Let's ask que Deus faça graça for God to there is power nas nossas orações, in our prayers. Profetizando prophesy saúde health na vida do Senhor in the life of our today until the end of the earth. A graça do Senhor May Jesus the grace of the Lord Jesus Christ along with the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with our leaders. To whom? Brother Dios, please lift an offering, thanking God. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for this opportunity. This is for the first time. The Association of Angolan Pastors. You can follow. O Maestro. Um só povo, uma só nação.